Fala aí galera, o canal do Personal Maurício começa mais um vídeo. Galera, hoje eu vou estar falando a respeito de um lançamento da Adaptogen, que é esse pré-treino aqui, ó, o Magic. Será que é bom? Será que vale a pena? Quer saber a respeito disso? Segue o vídeo aí. Galera, me sigam lá no Instagram, Personal Maurício Moraes, tá aparecendo aí na tela, tem um link direto pra você no primeiro link da descrição. Lá, galera, eu coloco muitos vídeos curtinhos, esclarecendo vários assuntos, respondo várias perguntas que vocês me deixam, conteúdo exclusivo lá. Me sigam lá pra não perder nada de conteúdo, beleza? Vamos lá então, galera, hoje eu vou estar falando a respeito do pré-treino Magic aqui da Adaptogen, que é uma ótima empresa, tá, galera? Tem uma altíssima qualidade, você pode confiar nos produtos, tá? Vamos lá, esse é um pré-treino aqui que ele vai ter 183 gramas, tá custando no site oficial uma faixa aí de R$137,75 no dia que eu tô gravando esse vídeo, tá? Lembrando que a Adaptogen vende em outros sites também, então você pode encontrar mais caro ou mais barato, tá? Vamos ao que realmente importa, que é a questão das dosagens. Depois a gente já vê custo-benefício, dosagens, o quanto que a gente vai gastar mais ou menos aqui, quanto vai durar no mês, tá? Ele vai ter no sabor de manga com laranja e na versão de limão, beleza? Vamos lá, o que importa aqui, que é a tabela nutricional. Ó, galera, aqui nas informações de uso, vai falar para você utilizar, diluir 2.25, que é um dosador e meio, aí você vai tomando durante o dia ali, a cada 3 horas, mas galera, eu recomendo você utilizar a dosagem completa 30, 40 minutos antes do treino, não tem necessidade de você fazer isso, você vai acabar se perdendo, não precisa, tá? A dosagem completa é de 6.10 gramas, que é um dosador, tá? Então um dosador certinho, você pode pesar também para conferir, mas o dosador certinho, rentinho ali, sem passar nada, vai ter 6.10 gramas. E nessa dosagem que você utiliza, vamos lá o que vai ter, ó. 2.000 miligramas de beta-alanina, ótima, dosagem muito boa, tá? De beta-alanina, às vezes pré-treinos aí vai ter 1.000 miligramas, 500 miligramas, então uma dosagem boa de beta-alanina que age na carnosina, aumenta a sua energia, seu desempenho, você melhora muito seu treino, a sua força aí, tá? Principalmente conforme você vai utilizando, tá? Conforme o tempo. Vai ter 1.000 miligramas de arginina, que age na vasodilatação, manda mais sangue na sua corrente sanguínea, não é uma dosagem muito alta, mas também não é muito baixa, tá? Tem bastante coisa, então geralmente é por isso para você conseguir absorver tudo. Aí vai ter 1.000 miligramas de taurina, que vai ajudar a regular a cafeína. Geralmente tem taurina em energéticos, tá? Junto com a cafeína, que vai ter aqui 200 miligramas de cafeína, que também acelera seu metabolismo, te dá mais disposição, mais foco, tá? E principalmente a tirosina, 250 miligramas, que é uma dosagem boa também, tá? Tem pré-treinos que tem uma dosagem bem menor, que ajuda exatamente na sua concentração, no seu foco, você não se dispersar ali durante o treino ou qualquer coisa que você esteja fazendo. Niacina, vitamina B6, B9, B12, que também vão ajudar a absorver melhor os nutrientes, o que vai auxiliar e melhorar o seu desempenho durante o seu dia a dia. Então, resumindo, galera, é um pré-treino muito bom, de uma empresa muito boa e bem completo, tá? Então, só de ter cafeína, tirosina e beta-alanina e arginina aqui, ele já faz um grande diferencial, que às vezes você não consegue encontrar isso tudo em um pré-treino. Às vezes você encontra uma coisa, mas não tem a outra, e tem uma dosagem relativamente boa, tá? Poderia ser um pouco maior, tipo a arginina ter 2.000 miligramas, taurina 2.000 miligramas aqui, mas complica um pouco na questão da absorção também, tá? Então, ele ficou bem interessante, que vai ajudar em todas as áreas. Foco, disposição, vai ter a vasodilatação, então vai melhorar seu pump, seu desempenho, bem legal, tá? Agora vamos lá, galera, em questão de quanto vai durar, ó, vou abrir a calculadora aqui pra vocês. Então, ó, ele tem, opa, saiu uma propagandinha aqui, como que eu tiro isso? Aí, vamos lá, ó. Ele tem 183 gramas, o pote inteiro. 183. A dosagem é 6.1, né? Deixa eu conferir. Não, 6.10. Então, ó, dividido por 6.10, 30. Vai durar exatamente para 30 dias ou 30 doses, né? Você não utiliza pré-treinos
normalmente, né, em dias, só dias que você treina ou dia que você tá cansado, tá? Então vão durar 30 doses. Se você utilizar 15 vezes no mês, que é um recomendado para você não utilizar todos os dias, dura para 2 meses, tá? Tá saindo aí num valor, que eu falei para vocês, de R$137,75. Tá um pouquinho caro, mas pelo que ele tem, e perto de outros no mercado, até que ficou um preço bom, tá? Tem outros produtos da Adaptogen aqui que eu já falei que eu acho um pouco caro, mas para um pré-treino, com tudo isso que tem, perto do Panic também, que estava mais caro no dia que eu gravei o vídeo, né? Ele acaba valendo bastante a pena, tá? Ele tem uma dosagem boa, realmente significativa e de uma empresa muito boa, então acaba valendo aí, tá? Principalmente se você não utilizar todos os dias, que ele vai durar um pouco mais. Eu recomendo também para não acabar sendo dependente disso depois, tá? Como eu falei para vocês, a melhor maneira de você utilizar, ali no site recomenda você ir diluindo e usando durante o dia para você não diminuir, né? Porque vai ter aquele baque do pré-treino depois. Mas eu recomendo você utilizar antes do treino. O objetivo é você treinar melhor. A não ser que você vá utilizar durante o dia para outra coisa. Se focar mais, ter mais disposição em outras coisas do seu dia a dia. Aí você pode ir ali tomando aquela dosagem recomendada ali. Que é mais ou menos, ó, deixa eu mostrar para vocês. Aqui, ó, 2.25, que é meio dosador, tá? Eu falei 1.2 ali, né? 1,5, mas é meio dosador. Com 40 ml de água gelada e vai tomando ali de 3 em 3 horas, beleza? Então é isso aí, galera, espero que tenham gostado do vídeo. Lembrando mais uma vez, me sigam lá no Instagram, Personal Maurício Moraes, tem muito conteúdo curtinho, tem cortes aqui do canal, tem vídeos exclusivos, perguntas exclusivas que eu respondo lá, então me sigam lá, é só pesquisar Personal Maurício Moraes no Instagram ou tem um link direto aqui na descrição e também vou deixar no comentário fixado, beleza? Não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal se não é inscrito ainda, valeu, até a próxima, fui!